Olá, eu te saúdo com a paz do Senhor Jesus. Hoje é quinta-feira e nós, nesse final de tarde, estamos nos encontrando mais uma vez para esse momento de culto. Louvado seja o nome do Senhor por isso. Que bênção, que coisa boa é a gente ter essa alternativa. Você já parou para pensar nisso? Todo finalzinho de tarde você pode participar de um culto de segunda a sexta e é uma alegria contar com a sua audiência. Para nós é uma honra ter a sua participação no culto aqui da Igreja Cristã Maranata pela televisão. Eu quero reforçar o convite, inclusive, se você puder, de assistir também aos nossos cultos presenciais. Aqui há sempre uma igreja muito próxima da sua casa. Você já deve, inclusive, ter visto uma Igreja Cristã Maranata aqui na Grande Vitória e você tem a oportunidade de participar presencialmente dos nossos cultos. Estamos guardando todos os cuidados, distanciamento social, o controle no acesso, do jeito que mandam as autoridades, né, de saúde. Nós estamos obedecendo rigorosamente a todo o protocolo, todas as orientações. Mas você tem a oportunidade também de participar presencialmente, ser assistido ou assistida presencialmente num dos nossos cultos, tá bom? E daqui a pouquinho vamos começar o culto propriamente dito, mas antes, eu quero te lembrar daquele número de telefone 0800-707-3076, está aparecendo aí na tela, você pode ligar, o serviço funciona 24 horas por dia, é gratuito, a ligação é gratuita em todo o território nacional e do outro lado da linha vai ter uma pessoa que vai te ouvir, te atender de maneira respeitosa, carinhosa, vai orar por você, vai transmitir uma palavra da parte do Senhor para a sua vida, vai ler um texto da Bíblia Sagrada. Você vai ter o seu coração confortado. Você vai receber uma bênção diferente, uma bênção espiritual. Repito, ninguém vai te pedir nada, nenhuma contribuição sequer. Você não tem que pagar nada por isso. É gratuito. Salve esse número, compartilhe ele com pessoas que você conhece de qualquer lugar do Brasil que estejam precisando de receber essa assistência. Tá bom? O culto de quinta-feira é um culto de oração nas nossas igrejas. Na Igreja Cristã Maranata, o culto da quinta-feira é um culto onde nós valorizamos a oração e você vai ter oportunidade também de viver essa experiência neste culto, tá? Já a partir de agora, já a partir do início do culto, nós vamos orar na oração inicial, a oração do clamor que vamos fazer e você já pode participar desse momento, fechar os seus olhos, vamos orar ao Senhor, vamos começar esse momento em que oramos e o Senhor responde a nossa oração. Vamos orar. Senhor, nós clamamos pelo poder que há no sangue do Senhor Jesus, colocamos as nossas vidas diante de Ti. Pedimos, ó Pai, a Tua bênção em nosso favor. Pedimos que Tu estejas agindo em cada coração. Pedimos, Senhor, que para termos acesso à Tua presença, os nossos pecados sejam perdoados. Senhor Deus, e por este recurso maravilhoso que é a operação do Teu Espírito, Senhor, possamos ter comunhão profunda contigo. Fala de forma especial ao nosso coração, Senhor, pedimos. Nesse culto, é a oração que fazemos em nome do Senhor Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Na Igreja Cristã Maranata, nós sempre começamos o culto com o louvor. A primeira parte do culto é a parte em que nós louvamos a Deus. Vamos fazer isso agora. Mas antes, eu quero te dizer uma coisa. Esteja atento à mensagem que o louvor traz. Porque Deus fala também através do louvor. O Espírito Santo de Deus já está agindo, já está operando. Aqui onde nós estamos, aí onde você está, não existe empecilho, a distância não é empecilho para que o Espírito de Deus haja. Então, louve ao Senhor, cante o louvor, esteja atento à mensagem que o louvor vai trazer para a sua vida. Ele vai falar profundamente ao seu coração. Vamos adorar o Senhor. Renova-nos.
Louvado seja o nome do Senhor. Orar é falar com Deus. Você já parou para pensar no que significa isso? Quem é Deus, Criador de todas as coisas? O Criador do universo, do céu, da terra? O Criador de tudo que existe neste mundo que nós estamos? Esse Deus grandioso, maravilhoso, todo-poderoso, fala conosco, fala com o homem. E como que nós falamos com ele? Através da oração. E eu quero te dizer uma coisa, quando esta oração é feita da forma que a palavra de Deus ensina que deve ser feita, e quando ela é feita com sinceridade, Deus ouve a nossa oração. Deus pode ouvir a sua oração. Ele tem uma bênção para você. Nós vamos ainda cantar mais um louvor. Vamos adorar o Senhor com mais um hino que fala sobre a oração. E logo após esse louvor, você vai ouvir a mensagem trazida pelo pastor Antônio Carlos Ribeiro. E essa mensagem tem como tema, Eis que Ele está orando. Certa vez eu orando, meus amados irmãos e amigos ouvintes, neste instante nós vamos ler a palavra do nosso Deus, que está no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 9, verso 10 e o verso de número 11. Leiamos. E havia em Damasco um certo discípulo chamado Ananias. Disse-lhe o Senhor em visão, Ananias? E ele respondeu, Eis-me aqui, Senhor. Verso 11. E disse-lhe o Senhor, Levanta-te, vai à rua chamada direita e pergunta em casa de Judas por um homem de Tarso chamado Saulo, pois eis que ele está orando. Bendito seja o nome do Senhor, porque o nosso Deus é um Deus todo-poderoso. Havia ali em Damasco esse discípulo chamado Ananias, um servo do Senhor. E Deus tinha para ele uma missão. Qual era a missão? Havia se convertido um jovem chamado Saulo. Esse jovem chamado Saulo, ele era hebreu, ele morava na cidade de Jerusalém, e perseguia muito a igreja do Senhor. Colocava em cárcere, com autorização dos principais do sacerdote, aqueles que criam no Senhor Jesus Cristo, açoitava publicamente, os arrastava pelas ruas, levava-os a tribunais. Ele perseguiu terrivelmente a igreja do Senhor Jesus Cristo. Mas aconteceu que, certo dia, ele saiu da cidade de Jerusalém e foi para a cidade de Damasco, na Síria, para prender lá em Damasco aqueles que fossem crentes
no Senhor Jesus Cristo. Naquela jornada até Damasco, de repente, caminhando ele ali para aquela cidade, de repente brilhou do céu uma luz que ele testifica, dizendo que essa luz excedia o brilho da luz do sol. E esse jovem, chamado Saulo, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegue? E ele disse assim: Quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus, o Nazareno, a quem tu persegues. Naquele instante, ele estava caído por terra. E naquele instante também ele ficou cego por causa do esplendor do brilho daquela luz. Observem bem agora o seguinte: levantando-se dali e guiado pela mão agora, ele perguntou ao Senhor, esse Senhor Jesus maravilhoso, glorioso, Salvador, que ele não conhecia: O que eu farei, Senhor? O que eu farei, Senhor? E o Senhor lhe disse: Entra em Damasco e lá te será dito o que tu convens fazer. Ele entrou em Damasco. Foi para uma determinada casa. Ficou lá 3 dias e 3 noites sem comer e sem beber nada, porque ele não sabia tudo aquilo que estava acontecendo com ele, que de repente aquela visão e aquela voz maravilhosa, gloriosa, mudou, transformou toda a vida dele. Mas nós lemos aqui no verso 10 o seguinte, que lá em Damasco havia um discípulo do Senhor Jesus Cristo chamado Ananias. E o texto nos diz aqui que disse-lhe o Senhor em visão. Então, o Senhor, em uma visão, se revelou a Ananias, o seu servo, e disse-lhe: Ananias, o Senhor o chamou por nome. E ele respondeu: Eis-me aqui, Senhor. O Senhor Jesus também te chama. Ele te chama para esta salvação, para uma nova vida, para a vida abundante, que é vida eterna. Observem agora o texto que continua projetado aqui na tela, que é o texto do versículo 11 do capítulo 9. E disse-lhe o Senhor: Levanta-te. Prontamente, Ananias se prontificou a ouvir o que o Senhor estava lhe dizendo e também a obedecer aquilo que o Senhor iria lhe orientar. E o Senhor disse-lhe: Levanta-te e vai à rua chamada direita, uma rua da cidade de Damasco, que tinha por nome Rua Direita. Observem como que este Deus nosso, maravilhoso, glorioso, todo-poderoso, ele é onisciente, ele é onipresente, ele é onipotente, ele sabe todas as coisas. E ele disse mais ainda a Ananias: E pergunta em casa de Judas. Havia lá em Damasco, morando na rua chamada direita, um homem chamado Judas. E na casa deste homem chamado Judas, o Senhor ordena a Ananias que ele procura um jovem, um homem, porque Saulo era jovem, um homem de Tarso. O Senhor sabia que aquele jovem, convertido agora, era natural de Tarso, lá na Cilícia, num outro país. Então procura por um homem de Tarso chamado Saulo
E o que, que o Senhor diz a Ananias? Eis que ele está orando. Que coisa maravilhosa nós vemos aqui nesse texto. Primeiramente, o Senhor nos mostra que aqueles que são salvos pela graça dele continuam no caminho, conhecendo a verdade e conhecendo a vida abundante, que é vida eterna. E o Senhor ordena que Ananias vá lá ter com Saulo, por quê? Ananias iria orar por ele, diz o texto aqui no livro de Atos dos Apóstolos, e orando por ele, aconteceria com Saulo o seguinte: ele ia recuperar a visão, ele passaria a enxergar novamente, seria cheio do Espírito Santo, ou seja, ele seria batizado com o Espírito Santo. O Senhor Deus revelou a Saulo, enquanto ele estava em oração e em jejum, naqueles 3 dias, que entraria ali onde ele estava orando, um homem chamado Ananias, que oraria por ele, que ele tornaria a enxergar e ele ficaria cheio do Espírito Santo. E agora, quando Ananias entra ali naquele cômodo, naquela casa onde estava Saulo, Ananias diz o seguinte para ele: irmão Saulo, o mesmo Jesus que te apareceu no caminho por onde vinhas, me enviou para que tornes a ver e sejas cheio do Espírito Santo. As revelações de Deus, as visões de Deus, elas se cumprem, porque o Espírito do Senhor, ele nos vê, ele nos conhece. E o Senhor Jesus diz que esse Espírito Santo Consolador não apenas estaria conosco, mas habitaria em nós. E o Senhor Deus informou para Ananias o que é que Saulo estava fazendo naquela hora, em jejum, em oração. Aqui está escrito: eis que ele está orando. Nós estamos aqui num culto de oração. Nós estamos assistidos por anjos do Senhor. Por que que nós afirmamos isso? Porque a Bíblia nos afirma, na Epístola aos Hebreus, no capítulo 1, de que os anjos são espíritos ministradores que ministram a favor daqueles que hão de herdar a salvação. Se você ainda não é um salvo pelo Senhor, como Saulo no caminho de Damasco, ainda também não era um crente no Senhor Jesus Cristo, não era um servo do Senhor, antes perseguia a igreja do Senhor, pode ter certeza agora de que a palavra do Senhor se cumpre agora no seu coração. Apocalipse 3:20. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa, no seu coração. Cearei com ele, comunhão, e ele ceará comigo. Esse é o momento de salvação. E eu tenho certeza que neste momento o Senhor já vê a súplica do seu coração, já ouve a voz do seu clamor, e ele entra agora no seu coração para te dar a bênção de salvação
e de vida eterna. Quando Ananias impôs as mãos sobre a vida de Saulo, imediatamente ele passou a enxergar, foi cheio do Espírito Santo, ou seja, foi batizado com o Espírito Santo, e levantando-se dali, foi batizado nas águas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, conforme o Senhor Jesus Cristo ordenou no Evangelho. Também o Senhor tem essa bênção para a sua vida. Entregue a sua vida ao Senhor Jesus Cristo, porque grande é o amor do Deus Pai pela sua vida. E o Senhor Jesus Cristo, Ele nesta hora te abençoará com a bênção da salvação, concedendo a você a dádiva do Espírito Santo Consolador. Cantemos mais um hino de louvor e glorificação ao nome do nosso Deus por esta tão grande salvação. Louvado seja o nome do Senhor. Você prestou atenção na letra deste louvor que acabamos de cantar, que complementa a mensagem que foi trazida pelo pastor Antônio Carlos Ribeiro e que fala que você pode se apresentar diante de Deus da maneira como você está e Ele vai te receber, Ele vai te abraçar, Ele vai te ouvir
Basta que com sinceridade você coloque o seu coração diante dele. Nós vivemos sempre fazendo aquilo que o Espírito Santo de Deus nos comissionou a fazer: pregar a mensagem da salvação. Você sabe qual é o objetivo desta mensagem? É que você abra o seu coração e que você aceite o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador. Você entregue o seu coração a Ele e, a partir daí, Ele passe a conduzir a sua vida e você passe a desfrutar de todas as bênçãos, de todos os benefícios de ser ovelha desse pastor querido, amado, maravilhoso, que é o Senhor Jesus. Nós estamos chegando ao final desse culto, desse momento de adoração ao Senhor, e nós vamos orar. Mas eu quero reafirmar aquilo que você ouviu ao longo de todo esse culto, a importância da oração. Nós vamos orar junto, eu e você. E aquele que é poderoso, o Senhor, para operar, para responder, para abençoar, para salvar, Ele estará ouvindo a nossa oração. Não é a minha oração que tem poder. Quem tem poder é o Senhor. E nós juntos agora vamos orar. E aquele que tem o poder vai agir nas nossas vidas. Vamos orar? Senhor, nós louvamos o Teu nome, Te glorificamos pela Tua bênção, pela bênção desse culto, pela experiência maravilhosa que temos com a oração e pela forma como Tu vais responder à oração de muitos que estão participando desse momento de culto. Abençoa, Senhor, pedimos, cada um de nós, e que esta alegria seja preservada na nossa vida e no nosso coração. Senhor, recebe no Teu altar a nossa adoração, as orações feitas, o louvor. Senhor, que possamos continuar nesta atitude de adoração ao Teu nome. Assim pedimos, recebe no Teu altar este culto e em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as doces, santas e eternas consolações do Espírito Santo repousem sobre vós e sobre todo o povo de Deus, desde agora e para sempre. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Amanhã estaremos de volta às 5:30 da tarde. Você é nosso convidado especial. Deus abençoe. A paz do Senhor.